Primeiramente, boa noite. Segundamente, o que foi aquilo? Meu pai do céu. Fazia muito... Desde 2000... Eu acho que foi 2019. Eu acho que eu parei de andar de ônibus e nunca mais. Desde 2019, eu não andava de ônibus. Agora eu comecei a andar de ônibus. E a situação tá incrível. Incrível não. Tá... Aonde se viu chegar a situação de tu pegar um ônibus, o ônibus mal começar a acelerar 5 por hora. E aquilo começa devagar. Aquilo começa... À medida que o motorista vai acelerando, my God, aquilo vai ter... As pessoas no banco... O que é isso? E os que estão em pé? Não, os que estão em pé é incrível. Os que estão em pé. Os que estão em pé vão se segurando naquela coisa. Dá pra fazer quase uma escola de samba. Aonde se viu? E não, bate porta, bate janela, bate parede, bate tudo. As portas, os vidros, não, os vidros, os pneus, no chão. Fora aquelas lombadinhas que pega, pá! Ih, mas é sensacional. Aquilo vai... Mas o que... Não, e as pessoas é mais incrível ainda, né? Como eu falei, as de pé, vão... Uou, que isso? E a sentada? Pra você ter noção, uma moça que tava vindo comigo no ônibus, pá, Minecraft, ela pegava aquele telefone dela, chegava, ela não conseguia nem mexer assim, até tanto buraco que tem. Aonde se viu uma situação de chegar no Rapador, pegar o ônibus no Rapador e depois que entra o asfalto, coisa linda. Aí vem o primeiro mola quebra. Não é quebra-mola, agora é mola quebra. Vem o primeiro quebra-mola, pá! Aquela coisa do ônibus chega a estralar. Aí o ônibus vai. Vem o segundo quebra-mola, pá! Atrás. Tá. Chegou na vila do sargento. Até os troços desse assegura. Meu Deus, é uma mistura. É uma mistura de com o Rapador tá incrível. Me recordou até os tempos de 2019, de tanta saudade que me deu. Mas a Damé quebrou o maior recorde possível. Tá pior que o Ivone. O Ivone era... Mas... Tem uma rua que o ônibus vai dobrar, que vai em direção à Vale do Sargento, que tem um baita de um buraco, com esgoto, mas que isso? Com esgoto só aberto, o ônibus só faz... E os que estão bem em cima da roda, parece que... E os que estão em pé? Os que estão em pé? Se tu não se assegura nesse ônibus, vai em direção ao chão. Pá! Não! Hoje, o motorista que eu peguei o ônibus deu um senhor de um pedidos brabo. Meu Deus. Ele foi dobrar a curva, o ônibus... Se a pessoa não se assegura, quebra os dentes no chão. Para, eu tinha que me segurar bem forte. Olhei pra tia, a tia apavorada com cada um me olhando. Nós dois davam risada. Que situação. Ali arrancou. Momento que ele arrancou, tremia a porta, a janela, o banco do motorista
E o banco do cobrador, o banco do motorista. E o banco do motorista. Que é isso? É uma coisa de chocar, cara. É uma coisa de ficar pava. Se a pessoa tá levando um copo, pá, 2 copos de vidro, só escuta o barulho do copo do vidro. Ah, não dá. Na Vila do Sargento, o que é aquilo na Vila do Sargento? O cara desce lá, uau, depois ele sobe, uau, depois ele dá banhão, faz toda a volta, uau, depois ele sobe, desce, depois ele sobe, uau, ele faz toda a volta na quadra, para depois chegar e voltar pelo mesmo caminho. Depois tem a dobra ali que entra no My God, que vai em direção à casa que eu morava. Aqui o ônibus só faz. Se a pessoa não se assegura, como eu disse, ó, pá, quebra todas as canjicas que tem. Porque eles não estão aí. Pá, mas o motorista que eu peguei hoje, eu mal subi no ônibus, ele deu um arranque, eu tive que me segurar. Se eu não me segurasse, eu ia quebrar umas canjicas no chão. Pá, eu subi aqui. Não, parei. Deixa eu levantar aqui. Aí. Tá, mas que luz. Mas que tanta luz. Tem que abaixar porque senão não dá pra ir na câmera. Como eu disse, o motorista estava aqui, ó. Me olhando. E eu pra ele. E o motorista. Ah, tá. Subi no ônibus. No momento que eu botei o pé, o motorista deu piche na cabeça. Me arranca. Se eu não me asseguro, ele faz e eu tive que me assegurar, senão eu ia quebrar todas as canjicas. Nunca vi, não, é como eu disse, superou o recorde do Ivone. O Ivone batia a lata, mas o da Meta pior. É a proteção até das latas. As latas. Os vidros. Os pneus. A carcaça do os bancos das pessoas. Que é aquilo? E o banco do Marcelo. E do Marcelo. Que é isso? Eu não sei como é que aguentam o troço aquele da marcha chegar a estar arrancado. Eu, por mim, o motorista fez o que me arrancou o troço da marcha, mas não, ele ativou tudo. Ele ativou tudo, me dobrou uma curva lá que o ônibus, achei que o ônibus ia ladear pra cair. Eu fiz, tive que me segurar. Pá, mas ele, no que dobrou, ele arrancou. Mas credo! Pá, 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 bate lata, bate roda, bate banco, bate tudo. Tudo. Meu, não. E não é um de cada vez. É tudo ao mesmo tempo. Chega. Bah! As portas chegam a bater no outro. Tu chega a ver as portas. Bateu uma na outra. Até as da frente. Quando o motorista vai abrir. Agora eu me lembrei. E outra coisa que aconteceu é o freio. Que parece aquele freio. Tá, o freio de todos os ônibus é. Não, esse aí não. Pô, parece uma carreta, velho. Mas, credo, não, a pessoa que tá na parada escuta também de longe. Porque é um barulho ensurdecedor. Menos. Mas é como eu disse, tá pior que o iPhone. E a bicicleta? Bicicleta é pior ainda quando tu pega as pedras. Bate bunda, bate tudo. Mas o ônibus não, tu. O motorista me deu uma arranque. Que o ônibus pegou no buraco, o ônibus fez. E as pessoas voaram lá em cima. Se não se segura, como eu disse, cai e quebra todas as canjicas.
chegar a situação de tu pegar um ônibus, bater tudo. Não, é incrível. É isso. É isso que eu tinha que falar hoje. Na hora que eu peguei aqui, não batia a lata. Mas não batia tanto. Mas na hora que ele dobrou lá no Zocalito, ele subiu uma rampinha, dobrou de volta, pá! Entrou na rua principal para voltar pro centro, my God. Principalmente a parte aqui perto da tia Zaida, minha vizinha. Mas credo. Chegamos me deixar com os ouvidos, pá! Até a parede do ônibus chegava a fazer. Que é isso? A mulher de um coque, né? Coque, com o cabelo atado atrás. Chegava vindo assim com a cabeça. Não, é incrível. E é isso aí que eu disse, é isso que eu tenho pra falar pra vocês. Não, mas, não. Mas o da merda. E aonde ele para? Aqui onde que eu desço, tem um buracão. Ele entra e faz. Depois volta da roda de trás. Se tu não se segura, Deus. Mas não tem como não ser pior que o negócio. Eu acho que é 85 km de estrada de chão. Tem partes que fazem. Tem outros que fazem.